Eu te desafio a comentar a palavra café de olhos fechados. Será que você vai conseguir? Hey, seus lindos, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje vai ser um vídeo mostrando mais um cabelo grátis. Mas antes desse vídeo começar, se você quer tá aparecendo aqui no canal, é só comentar a hashtag Minoto que você tem chance de aparecer no final do próximo vídeo. E aproveita e já deixa seu like e se inscreva no canal. Estamos rumo aos 40 mil inscritos. E aproveita, gente, já entra lá no meu server no Discord, amigos da Milka. Eu vou deixar aí no primeiro comentário fixado pra quem quiser tá participando lá. E o cabelo que eu vou mostrar hoje vai tá o link lá. Então já aproveita e segue lá, belezinha? Então chega de enrolações e bora lá começar esse vídeo. Limited já é algo que tá todo mundo falando, e se vocês já sabem, inclusive eu já fiz alguns vídeos aqui no canal sobre os itens Limited. E mais, eu sei que tem muita gente aqui que ainda não sabe o que são os itens Limited, então eu vou explicar bem rapidinho o que são. Basicamente é um item normal aí no Roblox que você compra com Robux. Porém, ele tem uma grande diferença, que ele tem poucas unidades, ou seja, ele acaba ficando muito raro. E não só por ser raro, ele apenas era conseguido comprar por pessoas que eram prêmios, que pagam valor pro Roblox pra poder tá tendo acesso a coisas que pessoas que não pagam prêmio teriam. É bem óbvio isso, mas eu queria falar, enfim. E bom, gente, agora o Roblox liberou uma opção das pessoas poderem mexer nessa configuração aí dos itens limited e tudo mais. E as pessoas aproveitaram, né, que estão com essa nova atualização pra tá dando, entre aspas, esses itens grátis pras pessoas. Então tem vários itens, vários cabelos aí lançando nessa última semana, tá uma loucura aí. Todas as redes sociais só falando sobre esses itens grátis limited. E obviamente que tá lançando vários cabelos bem bonitinhos aqui pra vocês. E hoje eu vou tá mostrando mais um cabelo que vai tá sendo lançado hoje. O cabelo, gente, ele é um cabelo masculino. Ontem eu fiz sobre o cabelo feminino e hoje é sobre o cabelo masculino. Ele é básico, preto, bem gracinha. Já teve um bem parecido que lançou e agora tá lançando esse. É o mesmo esquema do vídeo de ontem, então basicamente você tem que entrar lá no catálogo do Roblox às 7 horas da noite pra tá resgatando. Mas fica tranquilo que eu vou tá ensinando aqui pra vocês como você vai fazer isso, porque eu sei que tem muita gente que fica com dúvida, ok? E como eu disse, pra você tá acessando o link desse cabelo do catálogo, é só você tá entrando nesse link do Discord, que lá eu vou tá divulgando um pouquinho antes assim que sair esse cabelo, e outros itens que tiver lançando também vai estar lá, é só você clicar e é bem facinho, ok? Então bora lá conferir qual é o cabelo. Então, pessoal, esse é o cabelo Black Pink Hair, esse cabelinho da Sininho, bem bonitinho, né, como vocês podem ver. E pra você tá pegando ele é bem fácil, é só você ficar clicando aqui nessa setinha de relogar várias vezes até dar o horário, tá? Então quando chegar no horário certinho, é só você ficar aqui relogando até aparecer o botão aqui de comprar, e é só você comprar e pronto, você já consegue o item. Caso você esteja pelo seu computador, você pode apertar o botão F5, que ele também reloga sozinho. E pelo celular, é só você ir puxando a telinha pra cima pra ficar relogando a página até você conseguir o item grátis. Pessoal, eu sei que aparenta ser bem fácil, mas não é tão fácil, já que tem só 3 mil unidades. Então, assim, são muitas pessoas querendo um item que tem pouca quantidade. Então, a chance de conseguir é muito baixa. Então, eu vejo que às vezes as pessoas falam que não conseguiram e tal, porque realmente é difícil. Até agora, eu só consegui pegar um item grátis, que é esse que eu tô usando, a coroinha, porque eu vou usar ela toda hora agora, porque foi muito difícil de conseguir. E, inclusive, tá no último vídeo, se vocês quiserem assistir o último vídeo, eu mostro eu pegando essa coroa pra vocês. Ficou tudo gravado, eu fiquei super feliz. Mas, enfim, pessoal, espero muito que vocês consigam. Boa sorte pra todo mundo. E uma hora você vai conseguir um item, eu tenho certeza, tá bom? Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um super beijo, até amanhã e tchau, tchau!